Esse aqui é o tamanho da fogueira aqui, ó. Nós vamos meter fogo, né? Oxê, comeu. Fala aí, Branco. Fala aí, Branco. Ô, Branco. Olha aqui, velho. Olha aqui, velho. Fica com vergonha não, pô. Olha aqui, velho. Tá bom, não vou filmar você não, velho. Não, mas sério mesmo. Ó, fogueirinha. Eu não vou filmar o menino, não. Quer que filma ele? Ó, já viu? Aqui é pra vizinhança aqui, galera. Ó, as casas aí, tudo aí de boa. Ó. Vai acender uma fogueirinha aí, tomar um quentãozinho, comer uma pipoca pra molecada e tamo junto, valeu? Vocês achar que é da hora esses dias aí, tá ligado? De fogueira, gente curtir aí. Muita gente antiga fazia isso aí. Hoje em dia tem gente que nem liga pra isso aí. Mas nós liga ainda, né? Tamo junto aí. Vocês sabem meu vídeo aí, meu nome é Odair. Mas meu... Aí, deixa eu lembrar, já que já do lado da fogueira aqui, eu queria pedir pra vocês humildemente. Olha os cavalinhos aqui. Filmar os cavalinhos aqui, ó. A eguinha e seu potranco. E o outro cavalo vindo lá embaixo. Aqui é tudo sítio, beirando onde nós mora, tranquilo, de boa. Aí o negócio é o seguinte, eu quero pedir pra vocês aí, pra vocês seguirem eu no canal aí no YouTube aí. Vocês vão ver no meu link aí, vai ver o link aí no meu perfil no TikTok aí. Eu gostaria que vocês me seguissem aí e se inscrevessem no meu canal lá. Entendeu, galera? É isso aí, valeu, tamo junto.